Demorei, mas voltei. E voltei com o melhor que eu tenho para oferecer para vocês. Um curso completíssimo de mixagem, onde você vai acompanhar e aprender como eu mixo uma música, desde a preparação até o bounce final. Nós vamos aprofundar em conceitos fundamentais, adaptar para o seu workflow e conhecer técnicas avançadas que eu uso todos os dias para mixar músicas dos meus clientes. Nesse curso você vai aprender desde o essencial para dominar ferramentas de mixagem como equalização e compressão, processamento paralelo, tipos e aplicações de reverbs e efeitos de tempo, até técnicas avançadas de sound replacement em baterias, quantização e edição geral de instrumentos e vozes, afinação e muito, muito mais. A gente vai entrar no mundo da mixagem criativa, do sound design, mixar para resolver um problema, mixar para criar um arranjo, para dar profundidade, criar camada, eficiência para uma música. Você vai entrar comigo em uma sessão do zero. Nós vamos desvendar o meu template com roteamento e estudar alguns dos meus plugins favoritos. Ah, e tem mais! Quem adquirir esse curso no período de pré-venda, que já vai estar com valor super reduzido, vai levar também sem custo adicional vários vídeos suplementares, como vídeos sobre saturação, Melodyne, MixBuzz, Buzz Compressor, masterizando com plugins da Waves e vários outros. A hora é agora. Clica no link abaixo para conhecer o currículo completo do curso, ter acesso à lista completa de vídeos suplementares e ter todos os detalhes sobre valores e datas de lançamento. É isso. Espero te ver em breve e eu te digo, nesse curso eu assumi o papel do mentor que eu nunca tive. E eu tentei fazer isso cobrindo o maior número de conteúdo possível, cobrando o preço mais acessível e mais realista que eu pudesse. Assim eu me coloquei 100% à sua disposição para te ensinar tudo que eu sei, da prep ao bounce, tudo que tá aqui no meio. Agora é com você. Bora!